Na semana aqui já. Bora, Fafinha, entra na queda, bro! Bora, Fafinha! Bora, Fafinha! Bora, bro! Vai, fala aí, mozinho, deixa aí. Bora, Fafinha, espera com os pegamentos nas pernas, Fafinha! Bora, Fafinha, espera com os pegamentos! Vai, pegada aí, malandro! Bora, Fafinha! Bora, malandro! Tem que citar, mano, chora, pô! Bora, filho de uma égua! Aê, roxa! Porra, mas você chegou bem no meio. Mano, sai do meio aí, mano. Achei que tá no meio. Hã? Macho, manda esse bicho sair do meio aí, mano, rápido, que se eu vou falar aqui eu vou perder o... Grita aí, mano. Aê, roxa! Porra, macho. Fala aí, grita aí, mano. Roxa, amigo! É teu amigo, é? Vai, macho. Tá só comprando no meio aqui, bro. Ei, parceiro, manda só esse bicho sair do meio aqui, rapidez. Aê. Não, macho. Show, valeu, valeu. Valeu, galera. Passou, boa. Neto, um minuto. Um minuto. Deu ponto, Wesley! 3! Já passou faz tempo, Wesley! Olha aí, ó! Passou faz tempo, Wesley! Olha a perna, Wesley! Bora repor, brother! Faz tempo, Wesley! Bora... Mas não tem falar e filmar não, fala aí! Passou, Wesley! Como é que não passou? Manda ele repor, macho.
Manda ele repor, mandar o gás. Bora, Focinha, repõe, Focinha! Sai lá, Focinha! Bora, meu irmão, sai daí! Joelho na barriga! Isso! Amor! Isso! Dois pontos!